E aí, galerinha, aqui fala que é o Kotaro e tô aqui com mais um vídeo pra vocês. Bom, resolvi trazer esse jogo que parece ser interessante. Não tem PTBR, mas tem espanhol, então já é um passo aí bom. Não estou em folga de mesmo. Controles, qualidade de textura, escala de sombras, oclusão de ambiente, não. Dificuldade de campo também, não. Não curto. Reflexo, tamanho de sombras, fonte de luz. Belezinha. Enfim, vamos lá. Vamos testar esse jogo aí. Tá, meu primeiro contato com o jogo, tá, galera? Então. Ok, vamos escolher o personagem. Tá, rosto. Radiante, forte, fresco, doce, tranquilo. Tá, cega dá pra escolher. Penteado. Cor de pele. Tá, vamos. Travesso simpático. Não, vou nesse primeiro mesmo. Tá, tem um moreninho. Assim tá mais real. Cor dos olhos. Pode ser um roxo. Gosto de cor roxa. Ah, podemos colocar um de cada. Penteado. Não tem muita opção de cabelo, não, hein? Tá, vai esse primeiro mesmo.
Pode ser. Não, escolhi a roupa. Cor da moto. Beleza. Agora. Coloca meu nome. Precisa de mais? Que escolheu aniversário? Qualquer um pode ser. Ah, aqui a gente escolhe o gênero. Ah. Então, lá no início, galerinha, independentemente de se vocês fizessem uma personagem feminina, aqui vocês escolheriam o gênero. Basicamente ia ter o mesmo formato do corpo, né? Então, não muda nada. Chamar minha granja.
que eu uso ferramentas, mochila. Ok, mochila e ferramenta. Tá, ele explicou tudo que a gente pode fazer. Temos notas. Não, não quero escrever na diária. Rádio. Um rádio que não toca. Tá, o rádio, em vez de tocar, isso me dá textos. Beleza. Campo. Tá, aqui a gente tem mochila, a gente tem status aqui, informações de pioneiro, informações de animais, minijogos, títulos, álbum. Ok. Porta-madeira. Minerar, cortar plantas, reconstrução, companheiros. Ah, os companheiros têm datas de aniversário também. No mapa aqui. Ok. Tá, a gente movimenta com a câmera. Corre mais que isso? Não. Caixa de correio, cultivos silvestres. Esse jogo é para todas as idades também, tá, galerinha? Então é super de boa. Tá, eu não tenho ferramenta para poder negociar isso aqui. Então a gente está na Vila Olívia. Beleza? Tá. Domesticar. Ah, a gente pode domesticar o animal, mas antes eu tenho que reparar. Instalação. Preciso de 20 de tronco, pedra e 30 de ervas. Ok. Tá, reparar. Ponte da granja. Não tem. Tá, a gente tem duas opções: usar material ou usar dinheiro. A gente só tem 3 mil de... ali, não dá pra resolver ainda. Tá, vamos explorar, né? Dá pra nadar? Não. Com certeza deve ser pra pescar.
Tá. É um pet shop, né? Cuidar dos animais e. E tu? Tem uma pegada de The Sims, né? Também. E a gente tem que cuidar daquela granja, né? O gráfico tá bem bonito. Tá rodando super fluido, super de boa. Dá pra interagir aqui? Não. Legal. Comprar? Não, não vou comprar nada, que eu tô só bizonhando. Um bazar. Tá, tem horário de abrir e hora de fechar. Ok. Então, tipo, eu vou comprar. Aqui. Conversamos com. Vamos interagir? É, um rádio que dá texto em vez de tocar uma música é. Como é que tá indo aqui? Um bebê ali. Tá, não dá pra interagir com nada. Tá, tem outro andar? Dá pra quebrar? Não. Também não dá pra interagir. Aqui a gente não tem ferramenta nenhuma por enquanto. A gente tem um. Ali tá escrito ali. Domingo, primeira primavera. Que é onde primavera, né? Eu só vou me ensinar a pescar. Beleza. Ok. Beleza, pescador nível 1. Então eu não quero. Olha, que é isso? Nossa, você sentou meio. Meio estranho, hein? Ó! Tá, pegamos a vara de pesca, mas eu quero. Rodar mais aqui. O que mais que tem por aqui? Pousada. Pousada e hotel cafetaria. Tá, medida que acostumar é habilidades. Ah, então quando eu comunico com os NPCs aqui, a gente ganha nível. Não quero nada.
Tá, então conversar com os NPCs a gente ganha experiência. Tá. Beleza, vamos ganhar experiência aí. Não dá pra ir aqui. Que é isso? Minha. Tá, floricultura. Tá, 20 semente e flores. É, isso é interessante. Lembrando aí, quem quiser ler o texto, galerinha, para o vídeo. Não quero comprar nada por enquanto. E aí? Tem uma coisa aqui. Ó. Andando. Ah, um espaço para construir uma casa, hein? Que isso aqui? Você gosta de ferramenta, né? Beleza. Ferramenta, tem duas motocas ali. Como é que tem que ir? Opa. Yo. Beleza, é irmão do cara. Ajuda ele na loja. Ficando da vossa. Quem é tu? Tá, comestíveis. Restaurante. Ah, aqui nós tá voltando, né? Então, eu quero ver. Não, como é que faz o menu aqui? Tá. Tá, comunicação. Tá, comunicação a gente ganha experiência aqui, beleza. Ah, a gente tem... Esses corações aqui deve ser a relação que a gente deve ter, né, com eles, né? Vai ser amigo, inimigo. É, então realmente eu vou ter que conversar com todos aqui. Não, mas tem muitos, hein? Tem bastante, meus amigos. Palácio Gourmet. Legal, dá pra gente fazer pratos refinados aí. Aqui tudo organizado e aqui com a manta costurada. Tá certo. Experiência.
Acho que nós viemos aqui. É, tá vazio. Tem um parquinho aqui. Que merda tava fazendo isso aqui? Legal. Não dá mais pra interagir com mais nada. Não. E essa casa aqui? É nossa? Deve ser nossa, né? Cabana guarda-bosque. Santuário. Tá, a gente precisa craftar ali, mas eu não tenho ferramenta, né? Preciso de ferramenta. Para mais coisa pra cá. Nope. Museu. Aqui não dá pra fazer. Agora tem que botar lá embaixo, né? Conversa com tu. Tem mais gente? Tem. Vamos ver se a gente consegue pescar agora. Não tem ferramenta? Ah, eu tinha que ter colocado aqui. Não sabia. Tá, beleza. Beleza. Ok, podemos tirar. Tá, tem um medidor de pesca. Deve ser até o limite que o peixe está, né? Tá, eu tenho que puxar ele quando estiver no azul. Beleza. Agora.
Pegamos elas. Parece que só vai pegar ervas, né? Corta machado. Beleza. Então, quando a gente gasta o coração ali pra craftar os negócios aqui, né? É isso? Ah, esse aí. Tá, vamos cortar. Beleza. Tá, vamos marretear essas pedras aqui. Beleza. Que resistência. Ah, tá. Então a nossa resistência vai cair à medida que a gente vai usando as ferramentas. E a gente tem que ir pra minha cabana ali, dormir e recuperar tudo de novo no outro dia. Beleza. Beleza, craftar minerais. Por enquanto eu peguei pedra. Vou precisar de uma... Não dá? Ah, deve precisar de pá, né? Ok, cultivar. Aqui eu vi de objetos.
Entendi. Então nossos objetos, eles vão, se eu não consumir eles ou não guardar eles, eles vão se perder. Então, vou enviar. Vou enviar também. Beleza. Ah, semear semente. É, mas antes eu tinha que construir uma coisa, né? Construir poço. Não posso construir aqui. Um lugar bem específico, né? Beleza. Podemos retirar a estação e plantar. Não? Pedra aqui. Tá, tronco, pedras e ervas. Vamos precisar de mais, né? Preciso de 30. Tá, tem que ficar no quadradinho certinho, né? É um jogo mais devagar, tá, galerinha? Então é mais pra jogar, relaxar um pouquinho. Não é muito minha praia, mas resolvi trazer pra vocês conhecerem esse jogo aí. Parece ser bem interessante. Tá, deixa eu ver quanto que tem aqui. Tá, precisamos de pedra 20. Tronco, precisamos mais um pouquinho. Tomar um pouquinho. Mais uma. Ah, o nome da instalação. Vamos lá.
Ok, então nossa granja aqui se planta. Ah, pode ter outros animais. Beleza. Então não vai ser só caixa de alimentos. Esse aqui é o quê? Você vai construir outras coisas, hein? Tá, então agora será que a gente dá pra domesticar, né? Madeira. É, essa madeira aqui vai ter que fazer um estilo diferente. Caixa de envio aqui. É, mas esse meia aqui tinha que, na verdade, tinha que. Eu vou ter que. Tá. Então tudo que a gente produzir a gente pode vender. Ok. Bom, aquele cara ali ensinou a gente a fazer outras construções. Oh, tá crescendo, hein? Tá, deixa eu ir na mochila aqui. Tá, o que mais que ele me deu aqui? A gente pode criar um caminho de madeira, corda, processador ligote, processadora de madeira. Então eu vou precisar desse aqui, ó. Tá, então agora a gente já pode começar a craftar as coisas, ó, que ele ensinou a gente. Tá, vamos
Ah, eu preciso colocar o nome também nessa galinha. Tá, leva os animais pra pastar também. É, mas agora vamos arar a terra aqui um pouquinho. Não dá não? Não tem como. Também não dá. Ah. Tá, agora dá pra gente semear ali, né? Até aquela bolsinha de semear. Ué, não tô com mais ela mais não? Orégano. Tá, então vamos aqui na caixa de envio. Beleza, pra gente vender, né? Agora vamos cortar as madeiras. Muito machado, né? Então o jogo vai ser basicamente isso, galera. Vai ser na base de vocês controlar sua granja, né? E craftando as coisas. É um jogo que vai exigir tempo, paciência e dedicação também, né? Porque é um jogo pra passar umas horinhas aí, altas horas. O objetivo principal do jogo vai ser isso, galera. Vai ser vocês administrar a granja, ter uma boa relação com os outros NPCs, domesticar os animais também, pelo que eu vi ali também. É provável que o jogo possa ter romance também, não duvido. Ainda mais que a gente tem que ter relações com os NPCs ali, né? De conversar, dialogar. Provavelmente eles devem dar missão também, algumas missões. Então, vai ser nessa vibe. Mas é legalzinho, é um jogo que dá pra entreter, galerinha. Principalmente pra quem não tem um PC muito potente, é um jogo aí que dá pra passar o tempo. Eu acho que provavelmente a gente deve plantar outras árvores. Pegar todos os recursos possíveis. Subimos de nível. Tá, deixa eu ver se já dá pra construir. Ah, tá fraca, hein?
É, mas aqui não tem meio nada. Mas a água não acaba, não? Agora acabou. Tá, vamos ver aqui o que dá pra construir. Processador de madeira. Beleza. Cadê? Vamos. Tá, deixa eu tirar daqui. Tá, vamos colocar. Não posso aqui. Beleza, vamos inserir madeira. Ah, existe um limite de tempo, ó. É, então eu deixo aí e deixa fazendo. Dez de madeira e pedra. Tá, enquanto isso aqui vai, fica aí, a gente tira um cochilo. Tá, então a gente vai ampliar a casa, a gente vai ter mais recursos, né? Então a gente vai ter pets também. Uma pegada de Sims aí um pouquinho, né? Aí, vamos colher as madeiras. Então a gente vai ter que também chamar eles pra fora pra poder pastar, né? Preciso de 15. Tá, então. Pedra. Bom, o jogo vai ser nessa vibe, tá, galerinha? Então é a gente administrar mesmo e curtir o jogo mesmo, curtir o jogo, se distrair, craftando, adquirindo essa granja aí.
E vai ser mais nessa vibe assim, mais devagar, mais tranquilo. Então é um jogo mais pra... Não vou dizer pra criança, mas pra todas as idades aí. E principalmente pra PCs mais fracos aí. Vira. Aí. Eu já tô cansado. Opa, esquilo, volta aqui. Bom, eu acho que é isso aí, galerinha. Eu acho que deu pra gente fragar o jogo. Ó. O jogo é bem legalzinho. Bem da hora. É um jogo de... Pra ter paciência mesmo. Realmente tem que ter paciência. Porque o ritmo dele é bem mais lento. Mas é interessante, vale a pena conferir. É, eu vou deixar na descrição, como sempre, galerinha, a desenvolvedora, o estúdio e principalmente aonde vocês podem comprar esse jogo. Então, é super de boa, super de boa, de boa, de boa mesmo. É isso aí, galerinha. Espero que vocês tenham gostado. Ou não. Não deixe de comentar, dá um tapa no like. E ajude a divulgar esse vídeo. E ajude a divulgar o canal também, né, galerinha? Para que a gente possa estar crescendo e melhorando mais. E trazendo outros conteúdos aí. Diferente para vocês conhecerem. Então é isso aí, galerinha. Kotaro Hitokiri, Seniki. Falou, até mais. Sayonara. Thank you.
Thank you.
Thank you.